Oi, Acampamperos, tudo bem com vocês? E no vídeo de hoje a gente vai estar reagindo ao comeback do Dreamcatcher, que finalmente elas voltaram, eu tava com uma saudade enorme delas. Então vamos lá, que é com a música Bon Voyage. Vamos lá, play! Eu nem sei o que esperar, gente. Eu sei que eu tô animadíssima. Já começou assim? Já amei. Essa guitarra lá em cima. Mas eu gosto. Eu gosto dessa vibe mais good vibe, mais tristinha do Dreamcatcher. Que quando chega no refrão é pisadíssimo. Nossa, mas os looks estão lindos. Que linda! Ficou lindo com essa cor de cabelo. Olha! Que lindo! Nossa, ela ficou linda de cabelo curto. Eu amei. Vai, Baias. Caraca, só falando assim. Meu Deus do céu. Elas arrasam. Eu amei. Mas pra quem tá acostumado com os comebacks delas mais barulhentos, mais genéricos, né? Eu acho que não vai gostar. Mas eu amo essa vibe delas. Mais good vibes. Ai, mas esse pré-refrão. Tá, o luxo, o luxo. O que a gente não espera, o que, que vai vir no refrão. O que a gente pensa que vai ter essa linearidade mesmo. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Ai, eu amo muito. Me arrepiei todo. Olha. Gente, eu tô arrepiado da cabeça aos pés. Arrasaram. Amei. Minha gente, o que foi isso? Eu amei. Eu amo quando elas voltam com uma música mais calminha. Mais calminha do jeito do Dreamcatcher, né? Vocês sabem disso. Elas não deixam as raízes delas do rock. Não é desaparecer, mas eu adorei do início ao fim essa música. Eu adorei. Só sem nem o que falar. Eu só adorei. Mas então foi isso o vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever, deixar seu like, me seguir nas redes sociais. Um beijão, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.